Bom dia a todos. Meu nome é Kátia, sou da Secretaria da Saúde e vou trabalhar com vocês hoje o segundo módulo da oficina de técnicas administrativas. Hoje nós vamos comentar um pouquinho sobre comunicação. Antes da gente começar, um recado para o pessoal de São José do Rio Preto. É dia 19, que na quarta-feira que vem, vai ser feriado, então o pessoal aqui da TecReg e o Thiago vai entrar em contato com vocês para dar os procedimentos de como que vai ser as atividades para vocês, tudo bem? Para os outros, continua normalmente, dia 19 vai ser o encerramento das nossas atividades. Bom, para iniciar, os objetivos da nossa oficina na parte de comunicação. Em primeiro lugar, nós vamos tentar identificar os canais de comunicação que nós usamos no cotidiano. Quais são eles? Como que a gente utiliza os canais? Quais são os canais que a gente utiliza para nos comunicar no dia a dia? E o que que é a comunicação? Na verdade, é a compreensão e a divulgação, a exploração, a transmissão de informações. Vamos também identificar os canais de comunicação que usamos no dia a dia. Bom, eu já falei. Entender os princípios da comunicação interpessoal. Quais são os princípios que nós utilizamos? Como que ocorre a comunicação entre várias pessoas? E empregar as dicas recebidas, treinar e procurar absorver essas dicas, incorporar e utilizar no dia a dia. O que é então a comunicação? Comunicação, a palavra vem do latim comunis e significa tornar comum. Tornar comum o quê? Tornar comum informações que estão na nossa cabeça, transformar elas em um código, transformar elas em uma expressão, numa forma de transmitir, de passar essa informação, seja para quem for, para um grupo de pessoas, para uma pessoa individualmente ou até mesmo para pessoas que a gente desconhece, um público geral que a gente não sabe quem é. A comunicação pode ser definida como transmissão de informações e compreensão mediante o uso de símbolos, ou seja, sinais que são compreendidos por todas as pessoas envolvidas no processo de comunicação. Esses sinais, eles precisam ser os mesmos, que a gente também pode chamar de símbolos. Eles são comuns. Se eles não forem comuns, vai haver problemas nessa comunicação. Então, se uma pessoa está falando e a outra não está conseguindo compreender, seja porque não consegue, que não conhece a língua que está sendo falada, ou não conhece aquela simbologia, as palavras que estão sendo utilizadas, essa comunicação vai ter problemas. Então, os símbolos, os sinais, a linguagem, ela tem que ser comum a todas as pessoas. Esse daqui que vocês estão observando agora é um esquema de como ocorre a comunicação. Por exemplo, essa comunicação que está ocorrendo entre nós agora. Se todo o processo comunicativo que a gente for tentar desenhar, essa ação que nós estamos tendo agora, por exemplo, se a gente for tentar desenhar, fazer um esqueminha, o esquema que vocês vão observar é esse daqui. Então, você tem no seu lado direito, um transmissor, que é a pessoa que está transmitindo a informação, que é o remetente da informação. Você tem do outro lado um receptor, que é quem está recebendo a informação. No caso desse nosso processo agora, eu sou o transmissor e vocês são os receptores. A mensagem propriamente dita, que é essa que aparece no meio, entre um e outro, que é transmitida por meio de um canal de comunicação. Canal de comunicação pode ser uma mídia escrita, pode ser visual, pode ser um som. Então, o canal varia de acordo com o tipo de situação de comunicação que você tem. E você tem a codificação e a decodificação. O que que é codificação e decodificação? Imagina só que você tem uma série de informações na sua cabeça. Tá? As ideias estão todas na sua cabeça e você precisa transmitir essas informações. Como é que você vai fazer? Ninguém entra no seu cérebro e lê pensamento. Você precisa codificar, transformar isso num código, num desenho, em palavras, e a pessoa vai ouvir, vai reconhecer aquele código, vai decodificar e transformar aquilo em ideias, vai conseguir compreender o que você está transmitindo, a informação que está sendo passada. Ali em cima, você pode ver no raiozinho, aqui,
o ruído da comunicação. O que que é o ruído? O ruído é qualquer interferência, não precisa ser necessariamente um barulho. A gente já pensa automaticamente, ah, ruído é barulho que vai impedir a comunicação. O ruído pode ser o receptor não conhecer a linguagem que está sendo utilizada, ou não conhecer alguma palavra daquela língua que está sendo utilizada, não conhecer um símbolo, um sinal. Aí vai ter um problema, a comunicação vai parar na metade, a informação não vai ser transmitida. Então, se a comunicação pode ocorrer de vários modos, inclusive o visual, todo mundo reconhece, por exemplo, essa imagem. Todo mundo sabe o que significa ela. Essa circunferência cortada ao meio, todo mundo aprende já desde criancinha que é um sinal de proibição. Vai ser proibido o quê? O que está dentro deste sinal é o desenho, o símbolo que está dentro dele. Neste caso, a proibição é de fumar. A gente consegue identificar o desenho de um cigarro com o símbolo de proibido. Então, automaticamente, quem bate os olhos, como a gente já reconhece esse símbolo de muito tempo, de muito uso, quem olha já reconhece, já sabe, é proibido fumar aqui. Nós temos outros tipos de comunicação visual que ele é como se fosse um texto, ele precisa ser lido informação a informação. Então, nesse caso, o cérebro já faz automaticamente essa tradução. Ele lê o cigarro, ele lê o sinal de proibido e já te manda o comando, não pode fumar aqui. Existem outros sinais, sinais de trânsito, inclusive, quem dirige já olha e identifica. Antes você precisa estudar naquele livrinho gostoso que todo mundo pega lá no CFC. E a gente aprende direitinho quais são os códigos, faz a provinha e quando está na situação de trânsito a gente sabe quando pode avançar, quando precisa parar, quando tem que tomar cuidado para fazer uma curva. E isso para todos os códigos do nosso dia a dia. Há outros sinais que a gente consegue traduzir por conhecer ou sem conhecer. Este, por exemplo, a gente faz a leitura dessa imagem. Uma mulher, né, com a roupa de enfermeira, que a gente consegue identificar a roupa branca, a roupa de enfermeira, e fazendo um sinal que a gente até parece que escuta o som de psiu, que é o sinal de silêncio. Então, tanto poderia aparecer uma placa escrito silêncio, como poderia aparecer essa imagem que vocês saberiam, né? Aqui nesse local precisa ser silencioso, a gente não pode fazer barulho, tem que manter o silêncio. Então, essas informações, essas imagens, elas já estão incorporadas, já estão gravadas. Mas há outras que a gente pode produzir e pode perceber, pode receber. Estando bem feitas, bem realizadas, a comunicação ocorre. Se por acaso é feito um desenho, é feita uma imagem ou é produzido um discurso que a pessoa que está recebendo não reconhece, se por exemplo, alguém ouve um barulho, um ruído e não identifica, por exemplo, o psiu, que é a mensagem de faça silêncio, ela não vai parar de falar, porque ela não reconheceu, houve um ruído nessa comunicação. Então, por convenção, todo mundo sabe que psiu é um barulho, né, um sinal, um ruído, que é para a pessoa permanecer em silêncio. Então, os ruídos na comunicação podem ser, como eu comentei, por vários fatores, tá? Então, são barreiras que impedem a comunicação. A gente precisa, quando vai produzir um discurso, quando vai fazer pretende comunicar alguma coisa, a gente precisa procurar evitar esses ruídos. A gente precisa saber com quem eu estou me comunicando, quem é a pessoa que está lá do outro lado, para quem eu quero transmitir a informação, para usar a linguagem que ela usa, para usar os sinais, os símbolos que ela vai saber traduzir, que ela vai saber decodificar. Que assim a mensagem vai ser clara e a ideia do discurso, a ideia da comunicação vai ocorrer. Então, a dificuldade de comunicação provoca má impressão em quem ouve, nos impede de transmitir as informações necessárias. Então, se o objetivo nosso, no nosso trabalho, por exemplo, é comunicar, então é necessário que a gente utilize
os cuidados, que a gente tome os cuidados necessários para que essa comunicação ocorra sem os ruídos. Um exemplo de um ruído que pode acontecer numa situação de trabalho e bastante simples. O chefe está saindo para ir ao banheiro e avisa a secretária: Dona Romilda, eu vou ao banheiro. Se alguém me ligar, diga que estou com um cliente. É de bom tom a pessoa que vai dar um recado, não vai dizer: ai, o meu chefe foi ao banheiro. Ele vai dizer o quê? Ah, ele está em uma reunião, ou ele se ausentou da sala, e no caso ele pediu: diga que eu estou com um cliente. Aí quando alguém liga para ele, o que que a secretária diz? Quem? O doutor Almeida? Ele está no banheiro com um cliente. Onde ocorreu a falha de comunicação aqui? A dona Romilda não percebeu que o fato dele estar indo ao banheiro deveria ter sido omitido, deveria ter sido dada a desculpa de que ele estava com o cliente. Ela misturou tudo, provocou essa situação ainda mais constrangedora do que simplesmente dizer que ele foi ao banheiro. Ele está no banheiro com o cliente. Então, essa situação de humor é para retratar como pode ser prejudicial para a gente, não só na comunicação do trabalho, mas em qualquer situação do dia a dia, esses ruídos na comunicação, essas falhas de comunicação. Então, é importante a gente sempre estar atento e procurar evitar. Mas não é só o que a gente fala que comunica. A nossa postura, os nossos gestos, as nossas expressões faciais também comunicam. Aqui eu trouxe como exemplo para vocês o Calvin, em várias situações. Eu não sei se todos vocês conhecem, mas é um garotinho de 6 anos, muito encapetado. E aqui são vários momentos, várias caretas que ele faz e que podem representar emoções dele. Então, que as expressões, elas também comunicam. O sono, a expressão de sono, de cansaço, um bocejo, uma careta, uma expressão de tédio, isso tudo comunica. E por que eu estou dizendo tudo isso para vocês? Quando você está no trabalho, é importante que você procure estar o mais bem disposto possível. Você pode não ter dormido direito à noite, você pode estar com preocupações em casa, você pode estar com raiva do mundo, mas naquele momento, a pessoa que você está atendendo, as pessoas que estão ao seu redor, no ambiente de trabalho, elas não têm culpa de nada disso e elas não podem sofrer com as consequências disso. Então é importante a gente sempre aparentar a maior tranquilidade, a maior certeza da informação que está sendo transmitida e também disponibilidade, que é o item essencial. É muito importante que você mostre que você está disposto a ouvir a pessoa, o problema da pessoa e principalmente resolver com boa disposição. Então, receber um cliente, atender uma ligação com uma expressão de tédio, de aborrecimento ou de raiva, não é bom para o trabalho. Vai prejudicar você, pode prejudicar a pessoa que está recebendo a informação e vai criar um clima de constrangimento que é bom, que não vai ajudar. É bom sempre evitar que isso interfira no seu trabalho. Então, durante uma conversa, olhar nos olhos demonstra atenção e sinceridade. Quando você receber um cliente, quando você tiver, quem trabalha com atendimento, trabalha com um público frente a frente, é bom se mostrar bem disposto, olhar nos olhos. Imagina você expondo um problema seu, expondo alguma dificuldade, esperando uma resposta dessa pessoa que está lá trabalhando para responder e para te ajudar, e a pessoa que está te ouvindo ficar olhando para cima, ficar bocejando, dá a impressão de que ela está lidando com o seu problema com pouco caso. Então é importante você olhar fixamente nos olhos da pessoa, você ouvir, você demonstrar o tempo todo que você está ouvindo e está compreendendo o problema dela. Andar com o tórax projetado para a frente e os ombros levantados mostra confiança. Ombros caídos, cabeça abaixada, podem significar timidez ou, pior, no caso do trabalho, insegurança. A pessoa que está buscando um atendimento
e ela quer ser ouvida, ela quer ser ajudada, ela não pode encontrar uma pessoa cabisbaixa, assim, que não olha fixamente no olho. Ela precisa encontrar alguém que transmita a segurança de, poxa, essa pessoa, ela pode me ajudar. Essa pessoa transmite, me dá essa segurança de que eu estou sendo ouvida, eu estou sendo compreendida e, principalmente, ela tem a solução para o que é problema meu. Quem está confiante deixa os braços abertos e soltos. Se eles estão juntos ao corpo, indicam timidez ou nervosismo. Os braços cruzados podem demonstrar tensão ou uma pessoa fechada para novidades. É a mesma coisa, em psicologia eles dizem que a pessoa que fica com os braços cruzados, está sempre com o braço cruzado, e ela, imagina você conversando e a pessoa assim, paradona, ela demonstra falta de receptividade. Ela não tá querendo se abrir para o que você está dizendo. Então ela fica ali, fechada, travada, né? Os braços rígidos, a posição tensa. Então é importante você se soltar, mesmo porque essa rigidez muscular afeta também, dá dores musculares. Então, imagina você trabalhar tenso, você está sempre nessa situação de retração. Você precisa se soltar para você se sentir bem também. Sentar com as pernas afastadas é sinal de relaxamento. No ambiente de trabalho, é melhor sentar-se de modo confortável, porém, sem parecer que você está no sofá de casa. Tem gente que confunde estar confortável com estar à vontade para fazer o que quiser. O ambiente de trabalho é um ambiente em que você precisa estar confortável, seu corpo precisa estar acomodado, mas você não pode dar uma ideia de que você está relaxado, de que você é uma pessoa relaxada, que você não sabe se portar, você não sabe se comportar num ambiente em que você precisa demonstrar respeito pelas pessoas que estão ao redor. Imagina você sentar escorregado na cadeira, com as pernas abertas, todo largadão, e entra alguém, pode ser a chefia ou pode ser alguém que vai depender do seu trabalho, que vai precisar do seu trabalho. Ela vai olhar e não vai dar credibilidade nenhuma para aquela cena. Então, a forma como você está alinhado, a forma como você, o teu corpo se mostra publicamente, também diz muito, tá? Também comunica. Mãos escondidas ou presas uma à outra podem mostrar insegurança. Tente relaxar, ser espontâneo nos movimentos. Se você está sentado, atendendo alguém e com as mãos presas, travadas, então também vai dar essa sensação, a mesma coisa dos braços travados. Então, procura se movimentar de forma espontânea, de forma mais... sem estar muito preso. O número de piscadas nos olhos aumenta quando a pessoa está nervosa ou ansiosa. Então, se você quiser analisar também algum comportamento de alguma pessoa e você perceber esse aumento do número de piscadas ou todos esses gestos, esses sinais, ajuda, inclusive, a você analisar a pessoa com quem você está tratando e procurar, dependendo da situação, até deixá-la também mais relaxada. Então, isso é bom para você se observar, fazer uma autocrítica de como você está agindo, como você está se comportando no seu trabalho, no seu dia a dia, e como as pessoas que chegam até você também estão tensas. Imagina você está tenso, está inseguro, a outra pessoa você observa também está tensa, insegura, pode criar uma situação meio conflituosa e, em vez daquele problema ser resolvido, acabar criando uma situação que haja conflito, que haja até uma discussão. Que é o que nós, ninguém está aqui em secretaria nenhuma, ninguém está no serviço público para destratar uma pessoa. Tá? Então, a gente precisa observar e estar atento a esses detalhes. Então, como os nossos gestos, as nossas expressões também falam, não só o que a gente diz, mas o nosso comportamento, a nossa aparência também fala, a boa aparência no ambiente de trabalho é essencial. O estar bem vestido não significa vir arrumado para uma festa. Quando você vai trabalhar, você precisa se preocupar em estar com uma roupa que seja adequada
para o ambiente de trabalho. O adequado para o ambiente de trabalho pode ser, pode não ser o que é adequado para uma festa, adequado para o final de semana, adequado para fazer compra no shopping. Então a gente precisa prestar bastante atenção, porque esse termo adequado, ele se encaixa para situações distintas. O que a gente precisa ter em mente quando abre o guarda-roupa de manhã para sair para trabalhar é o que é adequado, confortável, mais discreto para trabalhar. Então, por exemplo, essa moça, ela tem o corpo bonito, ela está bem vestida, é uma personalidade famosa, ela está vestida de acordo com a moda e de forma adequada. Mas para ir a uma festa, para aparecer na televisão, num programa, alguma coisa que esteja relacionada ao trabalho dela. Não é uma vestimenta adequada para o nosso trabalho, por exemplo. Quem trabalha numa repartição não pode receber um cliente vestido dessa forma, não pode receber o público vestido dessa forma. Não, vamos dizer que o público às vezes não vai gostar de ver. Mas talvez o foco do trabalho se perca um pouco. Ah, então quer dizer que para os homens fica mais fácil, né? É só colocar uma camisa, uma gravata, uma calça e tá arrumado. Olha para isso. Será que essa pessoa tá de calça social, tá de camisa, está de gravata, mas será que ele tá vestido de forma adequada para o trabalho? Então, cuidado. Uma roupa bonita, uma roupa de marca, uma roupa que seja, que a gente diga é adequada, pode não estar vestida de acordo, pode não estar asseada, bem passada, limpa, para caracterizar o adequado também para o ambiente de trabalho. Para quem não usa uniforme, isso vai depender de bastante bom senso, tá? A regra é bom senso, você olhar, você saber, poxa, eu estou confortável para ficar sentada, para me movimentar, não vou ter problema com salto muito alto, para quem anda muito, fica muito tempo de pé, não vou ter problema para ficar sentado, calça muito justa aperta, machuca, roupa decotada pode constranger em alguma situação, você precisar abaixar. Então, o ideal é você se sentir confortável, você estar à vontade com a roupa que você está usando, tranquila de que nada constrangedor vai acontecer a você ou para qualquer outra pessoa quem você vai se relacionar no ambiente de trabalho. Essas moças que estão aparecendo no vídeo para vocês, elas estão todas com calça, sapatinho baixo, uma camisa discreta, apesar da cor ser bastante chamativa. É o uniforme, a gente percebe numa loja de sapatos, todas estão bem vestidas, estão de acordo com a tarefa que elas vão desempenhar. Imagina essas moças precisando o dia todo abaixar, levantar, elas precisam estar confortáveis, elas precisam estar vestidas de uma forma que no que elas vão abaixar, elas não vão deixar aparecer nada que cause constrangimento para elas ou para quem elas estiverem atendendo. Então a gente tem que pensar mais ou menos dessa forma. Quem usa uniforme fica bem mais simples, né? O uniforme geralmente é mais sóbrio, até às vezes sóbrio demais. Mas ele já ajuda, ele tira esse compromisso de você olhar e falar, e agora, né? O que que eu vou vestir? Tá? Então, vamos sempre lembrar, a roupa, a forma como nós nos vestimos, também diz muito da gente, também ajuda ou atrapalha bastante o desenvolvimento do nosso trabalho. Mais do que a roupa, a sua estação de trabalho, a sua mesa, o local onde você desenvolve as suas atividades, também é importante. Você pode estar vestido adequadamente, você pode, ter muito domínio do seu trabalho, desenvolver ele com bastante habilidade. Mas se o seu ambiente, o seu local de trabalho, a sua mesa não estiver bem organizado, você também pode ter problemas. Reparem nessas duas imagens. A primeira delas, que está à esquerda de vocês, mostra uma mesa em que tem vários objetos que são úteis, que são práticos para se ter em cima da mesa.
computador colocado numa posição confortável para quem vai utilizar, algumas gavetas ali para guardar as coisas que não são necessárias em cima da mesa, uma garrafa com água para você não precisar ficar se deslocando muito para tomar água durante o seu trabalho, telefone, pastinhas para se organizar os papéis, caneta, lápis, grampeador, objetos que você usa, que você precisa usar com mais frequência, todos à disposição, todos bem organizados. Ah, eu gosto muito de fazer anotações, eu gosto muito de usar post-it, eu gosto muito de fazer, deixar recadinhos para eu não esquecer todas as minhas tarefas. Dá uma olhada na outra imagem. Será que é possível? É lógico que é um exagero, mas eu já vi telas de computador que não estão na frente da tela, mas ao redor da tela era lotado de recadinhos. Será que a pessoa consegue se organizar com tantos recados? Será que uma pessoa é capaz de se organizar com todos os papéis que usa, que vai usar durante a semana ou que estão sendo usados em cima da mesa? Imagina você com a mesa lotada de papéis e processos, que foi o que a Cláudia mostrou para vocês na segunda-feira, uma mesa abarrotada com várias telas de computador, com todos os processos que estão ali para você avaliar, e um monte de papéis. Alguém liga, você precisa de uma informação. Será que você vai conseguir encontrar essa informação de forma rápida? Ou será que, se você organizar em pastas, de acordo com prioridade ou de acordo com o assunto, será que você vai conseguir chegar nesse material mais rápido? É questão de organização. Cada um trabalha da forma como acha melhor. Mas aquele monte de papel em cima da mesa, aquela confusão, é mais propício a pessoa se perder, a pessoa se atrapalhar, do que se tiver tudo organizado e a mesa mais limpa. A poluição visual também cansa mais. Quanto mais informação você tem, se tem muitos papéis, muita informação no teu campo de visão, você vai ficar mais cansado. Aquelas informações, sem você perceber, o cérebro está tentando processar tudo aquilo no momento que está no teu campo visual. Então, no que você consegue guardar algumas delas e tirar, você consegue realizar as tarefas de uma forma mais tranquila. Inclusive, o seu cérebro vai trabalhar de forma mais focada, não vai ficar tão perdido, tão espalhado, com tantas informações. Agora, vamos fazer um teste. Vocês receberam, uma folha com um teste de capacidade de organização. Como anda a sua capacidade de organização? Então, são 10 questões que vocês vão resolver, levando em consideração que vai ser dada depois uma pontuação e eu vou passar a resposta de uma avaliação. Então, procurem responder esses testes da forma mais sincera que vocês conseguirem, sem ficar mudando muito a alternativa. Olha, vê o que mais identifica você e marca as respostas. Daqui 20 minutos nós vamos retornar. Eu vou passar para vocês a pontuação, para vocês fazerem a conta, e vou passar as respostas do teste. Então, bom trabalho a todos!